Ao longo da sua vida, você já investiu em muitas coisas. Investiu nos amigos, em momentos especiais, investiu na família e em coisas que são para a vida toda. Então, investidor você já é. É por isso que existe a Ademilar. Investindo em um imóvel, uma reforma ou uma aposentadoria imobiliária, você aproveita melhor tudo o que a vida vai render. Consórcio de Imóveis Ademilar, o investimento da sua vida.